Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para comemorar o 100º episódio do Tio John Fight. Pô, o Tio John Fight é uma série que eu adoro fazer. E graças a vocês tem tido um bom feedback, né? A audiência tem sido sempre boa, sempre bem bacana na maioria das vezes. E eu só tenho a agradecer a vocês. Por isso eu resolvi fazer, nesse 100º episódio, um vídeo mais ou menos especial, onde a gente vai pegar, assim, os melhores e talvez os piores momentos também do Tio John Fight, né? Pelo menos alguns, né? Foram 100 episódios até agora, né? E já tem outros programados mais aí, né? E vamos ver se a gente chega aos 200, 300, sei lá, 500 episódios do Tio John Fight, né? Só o tempo dirá, né? Bom, galera, então eu queria agradecer de coração, né, por todo o apoio que vocês têm dado aqui ao canal, né? E também a série Tio John Fight, né? E agora chega de bate-papo, vamos ver então quais foram os melhores e os piores momentos aí do Tio John Fight, né? Tá ok? Então vamos pro vídeo. Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para iniciar outra série no canal. É a Tio John Fight. E aí o Tio John começou efetivamente a série Tio John Fight. E o primeiro episódio foi o Super Street Fighter 2 Turbo do 3DO. Foi um episódio bem legal. Vamos conferir aí como foi. O Super Street Fighter 2 Turbo, que pra mim é um dos principais jogos de luta de todos os tempos. Ai não, para de roubar, desgraçado. Ele pula. Ele não pula não, cara. Quer roubar. Toma, isso. Pô, tem que aceitar o macetinho de pular com o chute parado, pô. Esse cara é tão ladrão que eu tenho amigos que só gostam de jogar com ele, cara. Olha só, o que eu tô falando? Olha o que eu tô falando. É o bicho mais ladrão desse jogo, cara. É o bicho mais ladrão que tem, cara. Toma, combina. Ah, tá. É bonito também. Aprendemos roubado. Ei, meus amigos, pra gente jogar três pessoas nesse jogo no fliperama, a gente fazia o seguinte esquema, né? Ai, eu comecei tomando. A gente jogava, o primeiro jogava um round, o segundo jogava o segundo round, mas tinha que jogar e no final tinha que perder. Pra ter o terceiro round pro terceiro pessoa poder jogar, né? Caraca, a gente tá aqui roubando tudo. Então o segundo colega tinha que perder de qualquer jeito. Aí teve uma vez que um colega nosso, ele jogou, meu irmão. E o colega lá falou, é pra perder, é pra perder. O colega falou, não, eu sei, vou perder. É pra perder, é pra perder. O cara lá tava quase ganhando a máquina. Aí, cara, quando chegou no finalzinho da luta, meu irmão, ele ganhou a máquina, cara, no segundo round. O colega que tinha inteirado a inteira também pra jogar com a gente, ficou desesperado. Eu falei que era pra perder, mano. E o cara tinha ganhado. Quer dizer, tinha ganhado já no primeiro round o colega. O outro tinha ganhado o segundo e não teve o terceiro round. Não teve como o terceiro colega entrar. Ficou desesperado. Ah, não acredito, ele pulou. Que engraçado. Tem que prestar atenção em tudo. Ah, não. Não, ele não fez isso. Ele não fez isso, gente. Ah, não, cara. Eu não acredito. Ladrão. Não acredito, cara. Que isso? O cara me jogou duas vezes. Guardia fraca, banhou. Caraca! Nunca vi isso na minha vida. Eu nunca vi isso na minha vida, maluco. Vocês viram? Só mais um, só mais um. Matamos! Matamos o Bison, mano. Tio John Fight. E o jogo de hoje foi pedido por vocês. É o Marvel vs Capcom 2, rodando direto do Dreamcast. Ah, por essa nem eu esperava. Boa! Pra matar bonito. Engraçado. Morre uma vez, mano. Ah, toma. Pegou os dois, cara. Legal, que lindo. Lindo quando isso acontece. Ah, não pegou nada, cara.
queriam, né? Era que mulher diaba, cara. Só ela sozinha tá matando meus personagens todos. Essa psilota, diaba. Ah, não podia pegar essa aqui, cara. A cor. Não deixa, cara. Não deixa, não deixa. A cor, não deixa eu fazer nada, maluco. Pega alguma coisa, isso. Mata. Pô, faltou pouquinho, cara. Foi. Fogo, mano. Não vai conseguir perder, cara. Ela tem um especial que ela copula com o inimigo. Aí ela morre. E nasce outro no lugar dela. Nasce outro personagem de volta. Toma, espadinha. Toma isso aqui. Toma, vai pra lá. Não, é pra você. Segura aí. Ah, quero pegar o combo. Isso. Ah, toma. A Chapeuzinho do Inferno. Começou a roubadeira. Vídeo, né? Em outros vídeos aí que eu fiz do Street Fighter. Nossa! Cara. Tudo bate combo, cara. Aqui. Ai, quase, mano. Tinha maldade no coração comigo ali, mano. Nossa! Não precisava disso tudo, não. Não. Caraca, mulher demônia. Caraca, ela tem que bater e me acertar, né? Sempre. Ah, não, bola não. Castor. Não. Mata ela, gente. Mata ela. Ah, bolou! Caraca! Miserável, cara! Vou dar um sense aí, não é isso que eu quero fazer, cara? Caraca! Eu não gosto de jogar essa bomba, cara. Não sei por que sai. Caraca, o especial dele, mano! Ah, não acredito que fez isso. Toma, pega tudo. Ele é muito apelão, cara. Como eu falei, é o bicho que eu mais gosto de jogar porque ele é apelão, cara. Quando eu jogo contra os amigos, que é o cara que eu mais gosto de jogar. Tá... Não, me pegou o contrato, diabo, não. Isso é muito maneiro, esse pessoal. Caraca, desgraçado. Matou, combina cara, desgraçado. Isso aí. E aí, no sétimo episódio do Tio John Fight, a gente jogou Guilty Gear do PlayStation 1. Cara, esse episódio foi osso, cara. Eu fiquei preso muito tempo no último chefe. Devo ter demorado uns 20 minutos pra vencer ele, cara. Confere aí como é que foi essa sofrência aí. Por que ele faz isso, cara? Por que ele faz isso? Matou de novo, dois rounds. Desgraçado, cara. Meu Deus. Cara, não vai fazer isso, não. Não vai matar o dois rounds, não. Fala nada, maluco. Fala nada. Cheio de treino pra comer, cara. Aí! Para! Chega de batendo! Maluco, é direto isso aí?
Você não barra, não? Posso fazer alguma coisa? Deus! Ah, não fez de novo assim, não? Não! Não! Sim, verdade. Ah, não tem aquele negócio de relaxar não, meu. Você deu continuidade de diminuir a dificuldade não. Caraca, a mulher tá disputando comigo ali, tudo ali. Não quero correr, cara. Meu Deus. Fazer o que, cara? Falei pra não roubar. Falei pra não roubar. Para de roubar. Desgraçado. Ah, bicho roubou, cara. Bicho roubou. Não tinha mais nada de sangue ali, cara. Cara, não pode ficar fazendo isso direto, não, cara. O cara não pode fazer isso direto, cara. Miserável, cara. Só assim, cara. Eu não aguento, cara. Eu não aguento esse controle do PlayStation. Cara, eu não aguento, cara. Se eu conto, esse controle é muito ruim, cara. Maluco, Deus me livre, cara. Que isso? Caraca, não acredito, cara. Consegui matar esse cara, bicho. Meu Deus, cara. Meu Deus, que bicho difícil, cara. Caramba, esse deu trabalho. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu like. Se não está inscrito no canal, se inscreva. Que agora eu vou tomar uma água, cara. Pô. Meu Deus, que jogo difícil, que chefe difícil, meu Deus do céu. Cacetada, meu Deus. Caramba. Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o game da vez é o Battle Fantasia. Você conhece este game? Eu acho esse jogo incrível, cara. Vou fazer um especial aqui na... Parece até especial de RPG mesmo, né? Especialzinho. Ah, RPG. Maneiro. Não, cara. Não tem não. Cara, tem que
ele fez ali, cara? Ele jogou pro alto, isso mesmo? Cutucou por baixo, jogou pro alto. Isso. Chato, maluco. Ah, não fez isso não, cara. Caraca! Pegou, maluco, na sorte, deu um rolo no vento, pegou. 195 de HP, quase que não deu. Epa, o que houve agora? Ai, ai, ai. Não chega bem. Eita. Agora é a versão turbinada. Quero parar pra correr agora. Ah, você não morre não? Eu tô batido nele. Caraca, 32 mil de HP. Como é que eu vou fazer isso? Apocalipse Flame. Cara. Caraca, cara, com 32 mil de HP, mano. Ainda manda fez a quarta na hora. Faço o que, cara? O que faz? Agora defendendo. Matei, cara. Só com esse bichinho mesmo, cara. Era isso mesmo, macete, cara. Só com esse Lures mesmo. Ah, ah. Isso, agora pra encerrar o Fatal Wound. É. Ainda lembro. Fatality. Jax, cara. E sempre me deixou muito curioso quem eram aqueles dois personagens lá atrás, né, lutando. Na verdade, não estão lutando, né? Um tá pegando fogo e o outro tá parado olhando ele em frente, né? Como se tivesse feito um fatal no cara, né? Se era algum personagem que apareceu já em algum jogo da série, ou se é apenas cenário mesmo, né? Ai, chapéu. Pegou. Esse combi é lindo, cara. Ai, errei. Droga, cara. Isso. Ai, combi, mas não valeu mais nada. Vai lá pra baixo, irmão. Muito difícil. Ainda mais quando a máquina resolve quem quer roubar. Ah, não. Ah, não, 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 não. Miserável, toma. Isso. Ai. Vai matar, não. Vai matar, não. Não vai matar, não. Voadora. Tá defendido, não, miserável. Desgraçado. Uma coisa que jamais pode fazer é tentar dar... Ai, agora... Não. Pegou, mano. Voadora. Consegui. Ai, ele tem que aceitar. Não. Roubalheira, não. Impressionante nessa série, cara. É sempre sofrido, né, cara? Ah, não. Não pode cuspir fazer isso, cara. Não pode. Não tem chance, cara. Ai, não. Eu não posso fazer isso. Eu não posso errar, cara. Pega. Não defende, não. Isso. Mais um só. Bicho ladrão. Eu começo a ficar nervoso, cara. Eu começo a errar até as coisas mais básicas. Não acredito. Não, isso. Isso, a bolinha. Que isso? Bem, isso, aceita. Isso. Pela! Ganhei, cara. Meu Deus do céu, cara. Por que tem que ser sempre sofrido, cara? É você que vai morrer, otário. Não. O que eu tô querendo fazer, cara? Eu sou uma besta. Cara, que sorte que ele não deu. Que sorte que ele não deu a corrida ali em cima de mim, cara. Foi sofrido, mas a gente conseguiu, hein? Foi sofrido, mas deu. Outro. E foi a conversão do Super Nintendo também foi feita por ela, né?
sem ter sido feita por terceiros, como acontecia no Mortal Kombat, né? Geralmente, alguma empresa terceirizada, como Sculpture Edge, Acclaim, né? Que faziam as versões para os consoles caseiros. Ah, tirou meu perfeito, desgraçado. Olha só, cara! Meu Deus! Esse combo aí, o Tirei Combo, é um dos caras que faz mais combo nesse jogo aí, cara. Sabendo jogar com ele, ele é um dos mais apelões. Ele ainda não matou. Foi! Consegui! Aí acontece aí, tipo um stage fatality, né? Como tinha também no Mortal Kombat, quando você conseguia derrubar o inimigo pra fora do cenário, né? É um jogo que eu recomendo muito. Já apareceu algumas vezes aqui no comecinho do canal, né? E eu pretendo... Nossa, mãe! Meu Deus! Pretendo trazer ele de novo também no Children Fight. Em algum momento aí também. Meu Deus! Vai devagar, dinossauro do inferno. Vai de... Miserável! Queria roubar. São dos mais ladrão, cara, que tem no jogo esse bicho aí. Não consigo fazer o combo breaker do índio de jeito nenhum, cara. Vê que os cenários são muito bem feitos, né, cara, pra padrão do Super Nintendo. Então, bem assim ao nível do Donkey Kong Country mesmo. Isso, tem que pegar tudo, cara. Pegar tudo. Essa caveira do inferno. Olha só, cara. O que eu tô falando, cara? Não dá não, cara. Não faz isso. Caracas! Chuva de magia. Ela roubou tudo, cara. Não acredito, cara. Ficou só dando espadada embaixo, cara. Maluco, ganhei na estupidez total e completa ali agora, cara. Só na estupidez. Só com muita sorte mesmo. Olha só o que eu tô falando. Maluco! Parece que ia ganhar assim de primeira ele. Não, maluco! Arrancou minha energia toda, cara! Tava demorando. Nada. Vale. Jesus! Como breaker, como breaker, não! Mano, Jesus! Não quer dizer nada pra ele. Acabando a energia dele, cara. Matei, cara. Matei o Idol. Matei o Idol. Não quero nem brincar. Caraca, consegui matar ele, maluco. Desgraçado, cara. Miserável. Sufoco, hein? 35 minutos pra virar. Foi pra vala, malandro. Afinal, tipo o Exterminador do Futuro 2. Caiu no ácido derretido. Inclusive, em alguns momentos, eu pedi desculpa a vocês que eu vou ter que ficar concentrado no jogo. Ai, eu tô muito especial. Ai, miserável, galera. Ó, só teu personagem. São muitos combos maneiros pra fazer, velho. Pera, pegou. Achou o combo aéreo dela, cara. Morre logo de uma vez, mais uma vez. Quase mesmo. Nossa! Cara, se não me engano, esse jogo ele ganhou até um prêmio em relação às animações dele.
tento criar algumas coisas aqui, mas é difícil, mas não dá muito espaço pra gente fazer. Nossa, morre então. Porque ela veio sozinha, né? Ela tomou fumo sozinha. Tipo no Samurai Showdown, né? Samurai Showdown pode dar pra escolher o estilo do jogador, do lutador. E é mais uma luta de um só, né? 2 contra 1. A desvantagem é que o personagem da máquina vai ficar bem mais forte do que eu, né? Eu tô jogando com duas, mas eu tô jogando com um, com certeza o dela é mais forte. Porém, é um só, né? Isso. Cara, essa personagem é bem nojenta, essa daí. Bem chata, ela. Faraó. Ah, joga pro alto. Nossa, mano. Haha, 2 pessoas ao mesmo tempo. Ah, mas não pegou nada. Hahaha. Já tinha matado. Pegou tudo. Pegou tudo. Ah, ela defendeu, hein? Caralho. Caralho. E aí, já chegamos no último chefe. Marie. Tem um capetado cheio de coisa em cima dela ali. Agora aqui, meu irmão, é só comba aéreo. O negócio aqui nela é comba aéreo. O negócio é ela deixar, né? Esse aqui é o problema. Não pode parar de bater em 1 minuto. Porque ela perde muito pouco sangue. Mudou a forma. São 3 formas. É um último chefe só. Tem 3 formas. E não vai trocar aqui. A outra já tá morrendo ali. Partiu. Caramba. Foi de novo. Solta. Nossa. Ah, não pega porque tá no alto. Era melhor trocar, né? Fosse morrer, né? Ali o negócio é não parar de bater. Se parar de bater, você morre, certo? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe. Deixa o seu like. Se não tá inscrito e gostou do conteúdo, se inscreva também. Não esqueça de deixar nos comentários também. Se faltou algum vídeo especial, se teve algum momento que marcou você aí no Tio John Fight, se você gosta dessa série, dá aquele feedback pra gente aqui nesse vídeo também, tá ok? É isso aí, galera. Espero vocês no próximo vídeo. Um abraço a todos. Tchau, tchau.